A série de entrevistas Eleições 2010 do portal Nordeste1.com contou com a participação do ex-governador Cássio Cunha Lima, que concorre a uma das vagas para o Senado da República este ano. Ex-governador, que avaliação o senhor faz desse contato direto com Guarabira e com toda a região através do portal e das emissoras de rádio? Rafael, é um contato muito importante, porque permite que cada candidato apresente suas ideias, suas propostas, discuta temas importantes como segurança pública, saúde, educação, turismo, enfim, todos os temas que foram abordados na entrevista. Eu me sinto satisfeito em ter podido ter esse espaço, agradeço pela oportunidade e aproveito para pedir o seu voto, pedir o seu apoio para que eu possa chegar ao Senado e bem representar a Paraíba em Brasília com a força que a Paraíba precisa. Agora, dentro de muitas propostas que foram apresentadas, o senhor pôde destacar para o internauta aquelas bandeiras de luta que o senhor pretende levar para Brasília. Quais delas o senhor confirma ser as mais importantes? Olha, na educação, a luta para apoiar as nossas universidades públicas, a vinda da escola técnica profissionalizante para Guarabira e para várias outras regiões do estado, o apoio a todo o programa de revisão dos critérios de repartição dos recursos do Fundeb, que é o Fundo de Desenvolvimento da Educação Básica, precisamos lutar por isso. Na saúde, a revisão da tabela do SUS para que os profissionais da área na Paraíba sejam remunerados na mesma proporção que são pagos os profissionais da saúde em São Paulo. E na área de segurança, o apoio à PEC 300, que é uma defesa do deputado Major Fábio, além, claro, da aprovação da lei orgânica da Polícia Federal, que terá no meu mandato uma voz em defesa de todas as instituições de segurança do nosso país. Por que, enfim, votar em Cássio Cunha Lima, senador? Olha, porque eu estou preparado para ser senador, pode ter certeza. Eu já fui prefeito 3 vezes, fui 2 vezes governador, tenho experiência, tenho capacidade de conciliar quando é necessário conciliar. Durante toda essa minha trajetória, aprendi a transigir, a negociar quando é necessário isso, mas também sei lutar, sei brigar na hora que é preciso brigar. Ali no Senado, são 3 senadores por estado, é cada senador tentando fazer o melhor pelo seu estado. Então, se não for o mais preparado, se não for o mais experiente, aquele que tem a capacidade de argumentação, é um parlamento. No parlamento você tem que saber falar, você tem que saber discursar, você tem que saber defender aquilo que pensa, apresentar suas ideias. E graças a Deus, eu me sinto em condições de fazer tudo isso. E espero poder receber a sua confiança, o seu apoio, para que com o seu voto eu possa representar a Paraíba com a força em Brasília que o nosso estado precisa.